pra eu voltar a usar esse headset aqui, ó. Que o Xablau quebrou, ó. Esse headset aqui vai ficar bem na minha boquinha, pá. Eu voltar a usar aquele meu headset antigo lá. Pá, é muito mais massa, tá ligado? De fazer a live. Essa fica mais solto assim, tá ligado? Aí eu comprei já faz quase um mês, mano. Até agora não chegou, bicho. Não acredita, tropa? Faz quase um mês, mano. Não chegou até hoje. Você tá achando que você tá rushando em quem, seus pilantras? Para eu e você, entendeu, meu parceiro? Agora sou eu e você, demorou, meu mano? Oxe, é uma centopeia, é? Do nada ele virou uma centopeia. Toma, Guguinha.